You great? Quem é que fez cocô aqui? Fiz cocô. Quem é que fez cocô? Quem foi que fez cocô? Hum? Quem que fez cocô? Tá bêbado, é? Bebeu? O que que você bebeu? Ei! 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 O que que você bebeu? Hã? Quem é que fez cocô? Pode. Pode? Vem cá, quem que fez isso aqui? Vem cá, levanta. Deixa ele, fez cocô, tá errado. Fez cocô, né? No chão. Pra não apanhar. Fala que tá dormindo, né? Fica aí de castigo.